Boa tarde. Tudo bem? Tudo bom com vocês? Prazer Tudo enorme. bem, Boa tudo tarde. ótimo, tudo bem. Prazer enorme estar aqui com vocês. Esse assunto é muito interessante. Nós todos já fomos devidamente apresentados, então não vamos nos ater essas apresentações, vamos começar o nosso bate-papo. E a ideia desse bate-papo é trazer para a nossa audiência a visão que a gente tem hoje no mercado de quem são esses profissionais da área de saúde, como é que eles são captados. E como é que ele se mantém no ambiente da área de saúde? O que que caracteriza esses profissionais para determinadas áreas da área de saúde? Ou seja, que tipo de profissional para que tipo de área? Como é que a gente capta essas pessoas no mercado? Como é que a gente retém essas pessoas no mercado? Que tipo de profissional nós temos hoje? E se eles estão capacitados para lidar com esse momento atual de tecnologia, da mudança pós-pandemia. Eu vou ouvir um pouquinho de cada um de vocês. Vamos começar educadamente pela nossa dama da sala. Então, eu pediria à Fernanda que abrisse esse nosso bate-papo, falando um pouco da sua visão sobre o mercado de saúde, sobre a captação de pessoas, o diferencial de como captar os profissionais. Depois, ouviremos o André e, por fim, o próprio Rafael, que é o nosso cliente em potencial, né? Ou seja, a pessoa que vai falar do médico em si, do meio de trabalho do médico, como reter esse indivíduo, como é que ele está nesse meio hoje. Fernanda, por favor. Eu não estou te ouvindo, Fernanda. Agora sim, primeiramente eu gostaria de agradecer a oportunidade de começar esse debate. Eu estou profundamente honrada de estar ao lado de grandes nomes do setor da saúde. É um setor que nos últimos anos vem me empolgado bastante. Eu vejo a saúde como um hub de inovação que vem recebendo muitos investimentos. É um olhar mais atento do mercado para que se evolua com a tecnologia. E eu acho que hoje pessoas evoluir em tecnologia para melhorar a relação interpessoal na saúde é essencial. Falando um pouco dentro do meu contexto, que trabalho mais com a captação de profissionais médicos na linha de frente, operacional, eu vejo que hoje a necessidade é trazer segurança para as contratações. De uma forma que se possa validar os dados dos profissionais, conferir questão de currículo, de aptidão. Eu vejo que pela necessidade urgente de contratação e a rapidez que tudo flui no setor da saúde, às vezes isso se passa despercebido. Não se valoriza uma boa colocação do profissional no setor que ele tem aptidão. Então, através dos meus estudos, da plataforma que eu desenvolvi junto com a minha irmã, a gente busca isso, que ser um painel, como você bem mesmo definiu, de bons profissionais, profissionais avaliados constantemente, profissionais validados em termos de currículo, formação, CRM e tudo mais, e profissionais que sejam avaliados conforme a sua aptidão. Se ele é bom no relacionamento interpessoal, para atender paciente, ele vai estar sendo destacado dentro da plataforma através dessa aptidão. Se ele for bom em lidar com pressão, questão de plantões e tudo mais, ele vai se destacar na plataforma através dessa qualidade dele. Então, eu vejo isso, que destacar o que o profissional tem de melhor, para que ele possa se sentir bem, não entrar em estado de estafa e cansaço físico e emocional. E isso acarretar, que eu acho que é no nosso maior patrimônio de quem trabalha com a saúde, que é a vida. Né, que é o paciente que está sendo atendido e precisa de bons profissionais. André, por favor. Bom, em primeiro lugar, obrigado, prazer estar aqui com vocês. Do meu lado, a gente trabalha basicamente com a identificação de talentos e o assessoramento de clientes dentro do setor da saúde, né? Eu aqui na Hydrick, que a gente tem tido uma grande demanda em estar buscando profissionais executivos da área da saúde, independente de trabalharem numa área mais médico-científica, mas com gestão de pessoas, gestão de orçamento,
O que está acontecendo? O setor da saúde, na nossa visão aqui, na minha visão particular, está vivendo um momento ímpar, né? Com a aprovação da lei em 2005 de participação de capital estrangeiro no setor hospitalar, de clínicas, a gente está vivenciando um momento muito intenso de fusões, aquisições. A gente vê o jornal, semana sim, semana não, a gente vê o anúncio de uma nova aquisição por parte desses grandes grupos de gestão de saúde que estão sendo formados, alguns com capital aberto em bolsa, bastante capitalizados e com muito recurso para investir, né? Historicamente, eu lidero a prática de saúde aqui dentro da empresa, e ela está dividida em três subsegmentos: a indústria farmacêutica, as empresas que fabricam equipamentos médicos e toda a área que a gente chama de serviços de saúde, que inclui gestão hospitalar, laboratórios de diagnósticos, operadoras de saúde. Por exemplo, a indústria farmacêutica, ela tem uma governança já mais madura, com processos mais bem estabelecidos. Algumas das grandes empresas, inclusive nacionais, já têm conselhos de administração ativos, com mandato, com estruturação de governança. Não é a realidade da maioria das empresas de serviços de saúde. Ou seja, existe muita oportunidade de você estar podendo inovar, de você estar podendo consolidar e estruturar práticas de gestão que sejam estabelecidas por profissionais que vieram de outros mercados, de outros segmentos. E aí começa o primeiro paradigma quando a gente vai recrutar um executivo dentro da área de serviços de saúde. Eu estou me atendo aqui à gestão hospitalar, gestão de clínicas e por aí vai, operadoras verticalizadas, né? Essas pessoas precisam vir do mercado de saúde? Depende muito. É óbvio que se a gente for recrutar um diretor clínico, um diretor médico, um responsável por operações que tem que entender da complexidade com engenharia clínica, com hotelaria, com infraestrutura, dificilmente os clientes abrem mão dessa experiência, porque é um mercado muito específico e você já chega jogando. E as empresas hoje não têm tempo de parar, treinar, para que o profissional consiga já ter um tempo de adaptação para começar a dar resultado. Agora, isso é verdade nas outras áreas? Não necessariamente. Inclusive, nas outras áreas, por exemplo, as áreas de back-office, né? Administrativo, financeiro, recursos humanos, jurídico, e mesmo algumas áreas ligadas à estratégia, como marketing, vendas, supply chain, eu vejo um movimento muito, muito grande por parte dos clientes de buscarem profissionais que venham de mercados onde essa governança, essa profissionalização já esteja mais amadurecida, né? Então, o setor hoje está olhando com muito bons olhos arejar e trazer pessoas de outros segmentos, porque o mercado de gestão de serviços de saúde, ele carece de um maior grau de profissionalização, de uma governança mais avançada, mais estruturada. Então, eu vejo que tem muita oportunidade nesse mercado. E depois o Rafael vai até complementar com o que eu vou dizer aqui. Quando a gente vai falar de recrutamento de profissionais mais técnicos ou staff clínico, não estou falando só de médico, também estou falando de médico, de enfermeiro, nutricionistas, fisioterapeutas, na minha visão, é um dos maiores desafios. Por quê? Várias razões. Estruturalmente, o profissional de saúde no Brasil, a faculdade não forma ele para estar lidando com um universo mais voltado para negócios, para liderança, para gestão de pessoas. Então, muitas vezes, ele nem sabe que ele tem essa habilidade, que ele tem esses skills, porque a grade curricular não incentiva, não coloca matérias para ele se descobrir nesse aspecto, né? E eu sou totalmente a favor da abertura de negócios paralelos que tem muito a ver com a parte de educação médica. Existe uma onda de consolidação no ensino superior de você estar nichando as escolas de medicina para agregar essas disciplinas que tem mais a ver com o mundo dos negócios, com o universo de vida corporativa, como é que a pessoa lida com frustração, como é que a pessoa lida com um ambiente de maior dubiedade. E eu vejo que tem um espaço enorme de oportunidades nesse mercado. Tanto é que tem muitas empresas surfando essa onda, a AFIA, a própria Unicesumar, com a recente fusão aí com a Uniasselv. E eu acho que esse vai ser o grande desafio das empresas, que o corpo clínico é um núcleo muito, muito importante. Sem a aliança deles, você não faz absolutamente nada. E são poucas as pessoas desse profissional, desse nível mais técnico de profissional, que consegue virar a chave para uma realidade
de estar trabalhando num ambiente onde ele vai ter que liderar pessoas, ele vai ter que fazer avaliação de desempenho, ele tem que ter habilidade de desenvolver empatia, ele tem que ter uma comunicação assertiva, saber adaptar o estilo de fala e o discurso para todo e qualquer tipo de nicho de público. Em linhas gerais, é o que eu venho vivenciando, o que eu venho testemunhando do lado do provedor de executivos, né, como busca de talento executivo na área. Não te ouço. Pronto. Uma coisa que eu acho interessante destacar que você fala... É por causa do barulho. Rafael, você está aí na ponta, você que recebe esse profissional, né? Nós somos alguns, todos nós aqui acabamos sendo provedores seus para que você receba esse profissional. Né? Cada um na sua vertente, nós olhando o aspecto comportamental na etária, tentando ver o perfil certo, na função certa, tentando adequar esse profissional, a Fernanda da mesma forma na plataforma, o André também no processo executivo. Mas como é que você enxerga esse profissional quando chega a você? E qual é o trabalho que você tem e o que é mais difícil para reter esse profissional? Eu vou começar falando do seguinte, porque essa fala do André é muito interessante do meu ponto de vista, no momento que ela diz assim que agora, vamos podendo até usar um advérbio, finalmente... O setor saúde está começando a adotar práticas profissionais que já são praticamente atávicas em outros setores. E aí a gente fala, mas por que demorou tanto, né? Por que isso não aconteceu antes na saúde? E porque agora ela resta como um reduto de margem para investimento que atrai esse capital. Que interessante, né? Ela, em alguns momentos, ela ter sido, vamos dizer assim, que ela tenha ficado um pouco nesse cardápio do investidor, tem a ver com as peculiaridades e a complexidade do setor. É um setor que se caracteriza por uma imprevisibilidade na operação e uma direcionalidade dos fluxos de produção que é muito própria da saúde, que a gente encontra assim, em paralelo em outras indústrias. E esse jeito de acontecer no hospitalar, o fato dela ser tão multifatorial e tão multidirecional e ser predominantemente executada por seres humanos, faz com que ela seja um ambiente duro para gerir, um ambiente duro para gerar resultado também. E o grande desafio que eu vejo, então, porque a momento que esses movimentos de M&A, eles trazem, então, a disrupção de que a alavancagem não é mais um problema, não é mais um problema, essa é a teoria das restrições, né? A restrição pula ali pro humano. E precisa muito, né? O setor está absolutamente ávido agora para que, como o sistema, embora eu acho que ele ainda está longe, porque os sistemas têm que se comunicar, né? E o setor é muito hospitalocêntrico e os hospitais não estão se comunicando com a atenção primária, a não ser que seja em rede vertical. E ainda tem um desafio para as redes não verticais conseguirem trabalhar com o sistema. Mas tudo isso aí coloca o ser humano numa condição de estresse perante essa disrupção, porque junto com a alavancagem, né, e essa capacidade de infraestrutura e tecnologia, vem também a cobrança do quarter, né? Então, os hospitais que viviam ali, eventualmente, de forma mais marasmática em relação à geração de resultado, uma empresa de capital aberto vai estar com um foco aí na geração imediata de resultado muito diferente do passado. E isso aparece na gestão que o André deixou claro ali, que a gente está longe de ter o profissional com todos os skills necessários, que é conseguir, a ponto dele citar, né, que chegaram a usar equivalentes em que tu tem dois, um com um olhar técnico e um com um olhar mais administrativo, tal é a dificuldade de achar esse profissional que consiga atacar nas duas áreas. Mas
Vai desde a gestão até a pressão começa na gestão e vai até a bata branca, que a gente chama. E ela está em contato direto com o paciente. Então, o produto final dessa indústria, que é o atendimento do paciente, ele é influenciado pela disrupção do setor, que só virou exponencial com a pandemia, né? Porque daí o digital passou a ser mais importante, a cidade que as coisas tiveram que se adaptar foi muito mais importante. A gente viu, por exemplo, aqui no Mãe de Deus, a gente teve que fechar o hospital dia e dobrar o número de leitos em um intervalo de 15 dias. Do ponto de vista até de gestão, não é magnificamente difícil fazer isso. Porque tu enxerga os recursos e move eles dentro da tua estrutura para atingir o resultado. Só que quando o recurso é humano, o ser humano sofre com essa realocação, né? O ser humano ainda está preso, e é próprio do ser humano, e nem espera, mas ele está preso ao fato de chegar na unidade que ele reconhece, com as pessoas que ele reconhece, onde está o armário dele, que ele sabe qual é. Eles fizeram lá cada um deu uma contribuição para o café que eles vão tomar no, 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 na, ser diferente, ser especial. Então, um trouxe um bolinho. Então, tem muitos elementos humanos, né, do dia a dia, da onde tu tá, começa esse recurso humano como se ele fosse um equipamento. Ele sofre muito, né? Ele sente muito, e com certeza não, o momento, né, causa esse tipo de confusão. E ainda somado a isso, tem uma imensa heterogeneidade, né, dentro do país, dentro dos sistemas públicos e privados, e dentro dos sistemas privados, das redes que já foram, então, consolidadas, porque os ainda estão por vir por ser consolidados. Especialmente se são estruturas menores, né, que têm muita dificuldade para lidar com esse tipo de desafio que a gente está citando aqui nesse encontro. Tudo isso tem coisa muito boa nessa história, né? A gente com certeza vai ter uma parcela muito maior da população que vai ter acesso à saúde suplementar de qualidade, né? Esse tipo de consolidação do mercado aí vai abrir espaço para muito mais acesso, e esse muito mais acesso vai abrir espaço para a necessidade de mais gente. E aí, esse apagão, vamos dizer, de profissionais de saúde, tanto técnicos quanto gestores, na minha opinião, tende a se magnificar no, nos próximos anos aí que estão por vir. Uma pergunta para vocês três aí, a ordem fica a critério de vocês. A gente passou por um período, o André já citou um pouco, cada um de vocês citou de uma forma, que a gente autodenominou de novo normal. Na verdade, é um normal antecipado, na minha opinião. A gente não está num processo de novo normal, a gente só antecipou uma normalidade que já era tardia. E junto a essa normalidade tardia, a gente mudou uma série de comportamentos. É, nós tivemos quatro ondas nesse processo. Primeiro, grande susto. Depois, ir para casa e não saber que se podia trabalhar de casa, não podia trabalhar de casa. Em casa a gente encontrava filho, filha, cachorro, mulher, marido, todo mundo dedicado. Tivemos que nos organizar novamente. Depois que nos organizamos, o mundo mudou de novo e agora a gente está tendo que decidir se fica em casa, se vai para a rua, se o trabalho é local, se o trabalho é fixo, se é um trabalho híbrido ou não. Isso afetou de uma maneira geral e, obviamente, afetou o profissional da área de saúde também, como um profissional qualquer, como outro. Quais foram os desafios que apareceram e como é que eles foram vencidos em cada área de vocês? Eu não diria nem durante a pandemia, mas assim, o que que ficou depois da pandemia, hoje, de vantagens e desvantagens desse processo? Por favor, fique à vontade. Pelo menos na minha vivência, uma coisa que eu percebi muito, que vocês ventilaram aí, é que o ser humano ele é muito aficionado no procedimento, no que ele está acostumado. E os profissionais da saúde, logicamente que toda a humanidade sofreu, mas os profissionais da saúde em si tiveram a vida virada de cabeça para baixo por conta da pandemia, junto com a necessidade de modernizar, com a necessidade de trazer o digital. Para que o digital tivesse a capacidade de amenizar os efeitos do distanciamento. Então, o que eu senti no primeiro impacto foi a resistência à tecnologia e ao mudar o procedimento que eles já estavam acostumados.
A minha plataforma ela tende a operar agora em hospitais menores, que ainda tem muita coisa no papel. A gente está em Minas, que ainda é um pessoal um pouco mais resistente. Então, quando você chega com, por exemplo, a funcionalidade de check-in, check-out, tipo geolocalização, gera aquela desconfiança: ah, mas será que esse negócio vai funcionar mesmo? Será que vai dar certo? Ou será que precisa mesmo de mais uma pessoa vendo que eu estou aqui e tudo mais? A questão da telemedicina, eu vejo que gerou muita resistência por parte dos pacientes, que às vezes ficam inseguros. Será que eu vou ser bem atendido ou não? O próprio médico, como fazer? Teve muito médico que não sabia nem que existia, por exemplo, assinatura digital, e foi procurar saber assinatura digital para assinar receita e tudo mais. Então, eu acho que o desafio foi a adaptação, mas hoje, com essa fase de evolução, eu vejo que são profissionais mais aptos e preparados para as inovações da tecnologia que são necessárias. Eu vejo a saúde evoluindo com tecnologia. Não tem como mais ficar à mercê de processos antiquados. A gente precisa dar atenção para isso, precisa investir dinheiro, e os profissionais têm que estar dispostos a evoluir junto, porque vai ser benéfico para todo mundo. Todo mundo tem que ganhar com a evolução dos processos através da tecnologia. Obrigado. Senhores, André, Rafael. Do lado, aqui do lado de busca de talento executivo, o que foi muito perceptível nessas ondas da pandemia, que foi mais de uma, infelizmente, pelo menos no time que está alocado no front, no atendimento, no dia a dia, a gente também percebeu muito no depoimento dos executivos esse staff, né? Até não só no mercado brasileiro, mas também citando o maior mercado do mundo, Estados Unidos, né? No começo desse ano, praticamente 25% dos hospitais americanos reportaram reduções críticas dos staffs de atendimento no front, né? Olha que dado interessante. São os quase 5 milhões de trabalhadores americanos que pediram demissão nos últimos dias do ano passado, mais ou menos 7% desse efetivo era de colaboradores do segmento de serviços de saúde. Ou seja, é óbvio que esse público sentiu muito lá na cadeia, né? O setor de saúde, ele é muito sensível na percepção dos clientes sobre a qualidade do atendimento prestado, capacidade de gerar empatia, habilidade de se colocar no lugar do próximo, né? E é uma situação onde a outra parte, no caso, o paciente, ela está fragilizada, né? Isso demanda uma maior sensibilidade, um maior grau de humanização, principalmente para nós brasileiros, para a cultura latina, né? Ou seja, a equipe assistencial já desfalcada, trabalhando por turnos ainda mais longos, desgastantes, ela acaba se deparando com uma linha tênue, né? Entre o cumprimento do dever e a dificuldade de você ter que superar os seus limites de estabilidade emocional. Ninguém é de ferro, ninguém é super-homem. E isso foi algo que realmente pegou muito, conversando com CEOs de empresas, instituições hospitalares, conselheiros de administração, que são muito ativos na cadeia da saúde suplementar, né? E a gente lida com essa questão da dificuldade do apagão de talentos, né? Profissionais de gestão hospitalar e demais serviços de apoio assistencial, eles não são formados da noite para o dia. Tudo isso demanda muito tempo de dedicação, formação, treinamento, aprimoramento. Isso torna a busca por substitutos, trabalhando com equipes mais enxutas no front, isso torna esse desafio ainda maior em termos de você conseguir rapidamente repor o recurso, né? E existe também muito a questão do conflito de gerações, né? Os profissionais mais jovens, que ainda não têm família formada, não têm tantas raízes sedimentadas, eles olham muito a questão de contrabalançar qualidade de vida. Então, você teve muitos casos de profissionais da área médica mesmo. Poxa, depois que passou um pouco e deu uma normalizada essa questão do dia a dia da pandemia, tem muita gente, em conflito existencial. Poxa, deixa eu tirar um tempinho, vou dar uns 6 meses, vou dar uma viajada, quero ver o que eu quero para minha vida, né? E realmente, como eu sempre encaro as coisas com o copo meio cheio, eu sou otimista por natureza e acredito no que a Fernanda falou, né? Toda mudança, por mais
difícil que seja, por mais que ela doa, ela tem um ditado que diz o seguinte: o que não te mata te deixa mais forte. Eu acho que todo mundo saiu mais fortalecido e as pessoas descobriram que elas conseguem se adaptar e elas conseguem desenvolver competências que elas nem imaginavam que elas tinham. Essa questão da dificuldade ou do certo conservadorismo do médico de fazer prescrição digital, se tem alguma coisa boa que essa pandemia trouxe, foi a regulamentação da telemedicina meio que à força, porque não teve jeito, precisou ser feito assim. E isso, obviamente, falando do bônus, acaba acarretando no maior nível de deshospitalização, de você até, dependendo da tua classe terapêutica, você prescrever um número menor de exames, você não sobrecarrega o sistema, porque a gente sabe que essa conta não fecha. Então, se a gente for olhar pelo o copo meio cheio, houve também benefícios que fizeram com que a gente se reinventasse, principalmente os profissionais dos staffs clínicos, que estão lá no front atendendo o paciente. Eu acho que a grande dificuldade dos clientes com quem a gente vem trabalhando nesse segmento é poder manter a saúde mental do profissional que faz parte do staff clínico, seja ele estando numa posição de liderança, seja ele tendo uma posição standalone, trabalhando ou na UTI ou no pronto-socorro, atendendo o paciente, por aí vai. Eu acho que o André tocou no ponto aí. Aqui o que a gente viu foi a questão mesmo da saúde mental ser o principal ofensor aí, e a gente teve que montar rapidamente um sistema robusto para dar cuidado para os nossos colaboradores nesse sentido. Então a gente passou a disponibilizar, desde coisas pequenas, assim, até coisas que tu nem acredita que vão, né? A gente tem as massagistas todo dia no hospital ali. Tá sempre cheio as cadeiras de massagem, né? A pessoa tá, não tem horário ali, não tem descanso. Mas a gente oferece a psicologia, né? Então tá, o consultório da psicóloga explode, né? Não tem, é impressionante a busca. Mas existe uma necessidade grande, a gente implementou também de capacitar nossos gestores na escuta ativa, e a alta gestão precisa escutar, né? Hoje de manhã ainda tive um café da manhã com um grupo ali de 10 colaboradores, e os caras querem ser ouvidos, né? Eles querem ter a chance de contar as histórias de êxito, de eventualmente, vamos dizer, reclamarem, se posicionarem a respeito das dificuldades do dia a dia, e que claramente o interlocutor esteja atentamente ouvindo e eventualmente produza algumas modificações no dia a dia de trabalho deles, que seja para melhor. Para nós ficou claro aqui no Mãe de Deus que o colaborador passou a ser um cliente no centro da estratégia também, né? Porque como, dada a peculiaridade que é através desse colaborador que o serviço ocorre, então a gente teve que se reinventar. Até a própria inserção da tecnologia, né? A gestão de escala, a gente hoje permite que eles façam eles no próprio smartphone com um software para o cara ter o máximo de transparência e o máximo de capacidade de montar de acordo com que a qualidade de vida. Pô, quero esse sábado eu tenho um jantar da família, preciso movimentar a minha escala. Ele consegue fazer isso no smartphone a qualquer hora, e o gestor dele vai só depois aprovar essa movimentação, que está toda parametrizada dentro dos parâmetros da lei. Então são desde coisas muito práticas até a própria psicologia, mas a gente tem que olhar para o colaborador e investir no colaborador de uma maneira muito diferente de antes, nesse novo normal que citaste, né, mano? Vou pegar um pouquinho o teu gancho aí que você estava falando, Rafael. Como é que vocês estão trabalhando esse profissional? Porque o profissional de saúde, obviamente, é um ser da área de humanos. Como é que vocês estão preparando esse profissional, ou qualificando, ou escolhendo esse profissional em termos dessas vertentes comportamentais? Ou seja, você tem um cara que agora você tem que dizer para ele em dado momento que, olha, o perfil é mais para cá, o perfil é mais para lá, como você falou agora. Tem pessoas que vão na escala de Y, uma área mais executiva, mais administrativa, tem outras que vão para a área de especialização, tem outras que são mais interativas, tem outras que
ter uma escuta ativa melhor. Como é que você faz isso junto a esse profissional que às vezes não tem compreensão dessa forma? Infelizmente, tá, a gente ainda não está no ponto de conseguir. Por quê? Porque, e esse apagão que a gente está discutindo agora, nesse aspecto, é o grande impedidor de que a gente está discutindo aqui já exista. Claro que no nível executivo, talvez o André possa até complementar, no nível executivo a gente consegue, né, fazer, até porque tu tá disposto a gastar um tempo nisso e tu pode gastar um tempo nisso para fazer uma escolha mais assertiva. Então tu lança a mão, justamente de especialistas, que são o caso de vocês dois, no caso, e consegue mirar, né, num determinado perfil que tu já tem clareza que é necessário para atender essas demandas mais modernas. Mas a bata branca no dia a dia, a necessidade de contratação é insana. Então, a gente ainda não consegue fazer uma escolha baseada no comportamental, porque os filtros anteriores, os quais eu não posso de forma alguma subverter, que é uma formação técnica consistente, que é no caso específico, né, do Mãe de Deus, que é um hospital mais na ponta lá da cadeia, a gente prima muito por uma experiência prévia. Então, normalmente eu absorvo profissionais já passaram pela saúde suplementar em outros hospitais, têm uma trajetória e estão buscando, no caso, um plano de ascensão na sua carreira, né? Quando eu já apliquei esses dois filtros, eu já tô com um N disponível de força de trabalho que já é muito mais limitado que a minha amostra original. E a minha necessidade de contratação é muito grande, porque a gente está sempre crescendo, expandindo. É difícil passar um ciclo de 2 anos que a gente não aumente o número de leitos de terapia intensiva, porque o hospital, como ele é focado em alta complexidade, a gente está sempre precisando aumentar as estruturas de alta complexidade. Então, vou te dar um exemplo claro desse ano, né? Eu estou aumentando em 40% o nosso bloco principal e dobrando o bloco de cirurgia ambulatorial. É um mundo de gente altamente qualificada, né? Porque não é qualquer funcionário de enfermagem que consegue dar conta de trabalhar dentro de uma neurocirurgia como a gente faz aqui, que é tumor cerebral 10 horas, né? Então, e eu passei por aqueles dois filtros anteriores, então eu ainda não consigo fazer essa escolha comportamental nesse momento. Porque eu tô, como é que eu vou te dizer? Tô tendo que priorizar os outros dois aspectos. Só o preço disso é muito grande, né? O custo de não poder fazer essa escolha, ele é nefasto, porque ele primeiro que ele envolve uma coisa que é tenebrosa para qualquer serviço de saúde, ainda mais hospital que tu tem que dar uma carga de treinamento muito grande nos primeiros meses, né? Então tu investe muito tempo para transformar aquele profissional num profissional apto aos teus padrões de processuais e a perda então do profissional para o mercado, porque ele não, exatamente pelo que tu citaste, ele tem o crivo técnico, ele tem a experiência, mas ele não tinha o perfil comportamental para tolerar aquela demanda que veio. Então, o que que ele acaba fazendo opção? Como o André falou, ele opta por qualidade de vida, ele opta por equilíbrio e ele acaba desistindo. Essa desistência é custosa, porque ele carrega com ele todo esse treinamento que ele recebeu e que agora que seria o momento, né, que a empresa ia colher os frutos desse investimento, ela acaba não colhendo. Então, é só mais um desafio do setor, né? Ter a certeza de que precisa estar com esse olhar atento para essa novidade e o setor não para nunca, é outra peculiaridade, né? Não existe fechar o turno noturno, porque a produção está baixa, então é sempre 24 por 7. E quando a gente tenta, então, dar um passo nesse sentido, amplia, precisa mais gente, tem que acabar subvertendo, mas ali na frente vai pagar um preço muito grande por ainda subverter. A solução, na minha opinião, só tem uma, né? É a qualificação. E a gente, inclusive, está investindo em parceria com a universidade, investindo em ensino, por isso. A gente precisa
cada vez mais. Bom, o Sudeste está muito claro, né? Esse movimento aí do próprio Einstein precisa estar envolvido na formação desse novo profissional, com o seu perfil técnico adequado, com a experiência já, né, de treinamento no ambiente ideal, mas que também seja preparado do ponto de vista comportamental e para a gestão de pessoas de uma forma muito mais consistente do que é hoje, né, nos ambientes de ensino, para que a indústria como um todo possa colher frutos disso, né, de esse ter um portfólio maior de profissional com esses skills aí disponível. Obrigado, Rafael. Por favor. Eu gostaria de falar um pouquinho, porque agora foi bem os pontos que o Rafael levantou. Vou puxar um pouco de sardinha para a minha plataforma, porque é o que a gente tenta resolver através de avaliação recorrente, feedback. Eu entendo que o setor da saúde ele é muito volátil, rápido, às vezes não se tem tempo para analisar. Como foi a postura do profissional, como ele está caminhando dentro da instituição, mas a gente entende que se criar um painel onde que o profissional fez o plantão, realizou o trabalho dele, o gestor avaliou, olha, como um comentário, olha, esse profissional tem boas aptidões para isso, 5 estrelas para o atendimento ao paciente, 3 estrelas para atendimento de emergência. Você consegue ir identificando as aptidões do profissional. Eu acho que hoje, além da qualificação técnica, de investir na educação, investir em curso de pós-graduação, de residências médicas, o profissional tem que ser avaliado, ele tem que receber feedback, ele tem que saber onde ele está acertando, aonde ele está errando, e os outros contratantes também. Essa opinião, essas questões que o Rafael está pontuando. É interessante ter uma plataforma onde ele possa falar dos profissionais que estão com ele, que eu tenho certeza que ele deve ter profissionais que trabalham no Mãe de Deus, mas trabalham em outros hospitais. Se ele virar e falar assim, ah, o doutor João é muito bom para cirurgia, muito técnico na cirurgia. O outro hospital, o Albert Einstein, vai entrar na plataforma, ver o doutor João e falar assim, ah, o que eu estou precisando? E validado pela opinião do Rafael, vou contratar. Então, a gente. É lógico que é só uma pontinha do iceberg, mas a Carry-On tenta amenizar essa situação através da avaliação da segurança do contratante saber quem que ele está trazendo para dentro da sua instituição. Mas acho que talvez eu vá chover um pouco no molhado em cima de tudo que já foi dito aqui, mas eu enxergo realmente uma questão crônica de apagão de talentos, não só no Brasil, mas globalmente, por causa de todas essas questões que foram levantadas aqui, desde a questão da digitalização, da complexidade do mundo pós-Covid, que a gente já está vivendo na pele. Cada vez mais o profissional que quer trabalhar no setor de serviços de saúde, ele, mesmo aquele que já tem experiência em mercados mais profissionalizados, com uma governança mais avançada, não é todo mundo que se adapta ao dia a dia de gestão hospitalar, porque além de você ter que liderar questões inerentes de uma empresa, com orçamento, com entrega de resultados e por aí vai, existe também a questão de você ter que ter preparo emocional e estômago para lidar com o dia a dia de uma realidade de gestão hospitalar, onde você entra em contato com coisas que não são agradáveis, né? Possibilidade de morte, poxa, toda a questão da família lá depositando a confiança na qualificação técnica do hospital não é algo simples, não é algo tão peculiar. São realmente pessoas que precisam ter uma capacidade de, que foi dito aqui já mais de uma vez, escutativa, capacidade de se colocar no lugar do próximo e poder representar o hospital nessa questão da humanização, né? No, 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 na relação com o paciente, né? Sendo assertivo, sendo transparente e, obviamente, preservando, sabendo ler a condição da pessoa psicológica naquele momento e adaptar um discurso que não seja extremamente seco, extremamente
duro, porque a pessoa já está fragilizada, né? O elo inteiro está fragilizado. E eu vejo assim a grande oportunidade que a gente pode ter como projeto de país é dentro daquilo que o Dr. Rafael falou, né? Da gente poder estar escalando e pivotando o bom nível de qualidade que existe para essa bolha que usufrua do sistema privado de saúde, da agência suplementar, da saúde suplementar, e poder pivotar isso para regiões mais remotas do país, onde o acesso à saúde é praticamente nulo, né? As condições, os orçamentos, até difícil, né? Você recrutar médicos para regiões mais remotas que são extremamente carentes. Eu acho que esse é o grande desafio. E não existe outra alternativa a não ser o governo trabalhar em parceria com a iniciativa privada. Não existe outra saída, né? E obviamente tem que ter uma participação ativa de todas as partes, né? É um setor altamente regulamentado que demanda cuidados, demanda atualização de tecnologias, de novas técnicas e, obviamente, demanda fiscalização, né? Você está mexendo com vidas humanas, protocolos. Então, eu acho que é um esforço conjunto da sociedade, governo e iniciativa privada para melhorar o acesso e melhorar a qualidade da população mais desprovida do país, né? A gente tem praticamente 23% da população brasileira que tem acesso a planos de saúde, que pode e que tem condições de pagar um plano de saúde. O restante não, está completamente desprovido, né? E olha que, apesar de todas as polêmicas e críticas com relação ao SUS, ele é considerado um sistema relativamente razoável, perto da realidade que existe em países que se comparam com a realidade do Brasil, economias emergentes, onde você tem um grande contingente de uma população desprovida dos recursos básicos. Eu acho que é esse sentido de cidadania para estar provendo o mínimo de dignidade para qualquer ser humano, né? Interessante. Olha só que coisa, a Constituição da África do Sul, que é considerada uma economia emergente, ela tem uma frase que tem um detalhe, uma sutileza. O Estado tem o direito de prover saúde ao cidadão sempre que possível. Então, eles se utilizam dessa frase na Constituição, para até escapar de judicialização. A Constituição diz que sempre que possível o Estado tem que prover saúde ao cidadão, sempre que possível. Olha que coisa interessante. O Brasil não. O Brasil, com a Constituição de 88, ele obriga a universalização da saúde é obrigatória para todo qualquer cidadão. Enfim, Uma é pergunta que polêmico. A você gente vai faz. ter que. A gente está falando muito da formação desse médico, como ele. O que que vocês acham que qual é a carência que hoje a gente tem, que é quase que evidente, né, da formação desse profissional? Como é que ele está chegando ao mercado? Quais são as carências que ele está chegando ao mercado que dificultam a escolha desse indivíduo para entrar no momento emergencial, né? O que está dificultando em termos vocês, que principalmente vocês dois que estão no processo da entrada desse profissional para o mercado ou para entregá-lo ao hospital, o que vocês percebem de carência desse profissional em termos de formação? Olha, agora é uma análise que eu faço não só dos profissionais médicos, mas de toda a geração que está vindo aí. É uma geração não muito acostumada a lidar com pressão, com cobrança. Às vezes tem que tomar decisões rápidas, decisões difíceis, então isso está afetando muito o psicológico dos profissionais. Então eu vejo que as faculdades de saúde têm que preocupar, obviamente, com certeza, na área técnica, mas também preparar o profissional para as condições de saúde brasileiras, que não são assim. Eu sou uma profunda defensora do SUS, acredito que a pandemia evidenciou a força do nosso sistema e quanto ele é necessário, mas é pressão, coisas complicadas o tempo todo, às vezes profissional sobrecarregado. Então tem que preparar esse profissional para ele chegar mais robusto para enfrentar os desafios e até saber fazer escolhas. Dele sair da faculdade sabendo, olha, isso aqui não é para mim, ou não, isso aqui é o que eu quero da minha vida, eu tenho capacidade técnica e psicológica para fazer.
isso vai ajudar a chegar no que a gente está batendo aqui, na aptidão. Identificar se o profissional é ou não capaz para algumas situações de estresse extremo. Então, eu vejo essa necessidade de melhorar o preparo para o dia a dia médico no Brasil e também para a questão interpessoal, lidar com pessoas. Eu vejo os profissionais da saúde com uma certa dificuldade de talvez serem gerenciados. Eles são acostumados, muito, principalmente o médico, a dar ordem, a gerenciar a equipe. Então, quando ele está numa posição de talvez ter que atender ordem, ele sente uma certa dificuldade. Então, focar também no gerenciamento, no trabalho em equipe, para que melhore todo o ambiente da saúde como um todo. Ok, André. Eu assino embaixo do que a Fernanda falou. Isso é uma questão estrutural. A maior parte das universidades brasileiras, com foco em formação do profissional de saúde, ela carece de uma grade curricular um pouco mais abrangente, né? Em disciplinas mais generalistas, que contextualizem o papel do profissional de saúde dentro de um ambiente de negócios e dentro da realidade do Brasil. Ou seja, esse profissional de saúde no mercado, ele evoluiu em velocidade inferior ao exigido, no que diz respeito aos temas recorrentes do dia a dia de uma gestão, né? Elaboração orçamentária, avaliação de desempenho, principalmente comunicação, exercer uma liderança mais horizontal que inspire, que motive diferentes interlocutores, né, internos e externos. Eu falo com conhecimento de causa, eu sou filho de dois médicos que têm um perfil muito mais técnico do que de gestão, que jamais fariam essa migração. Sempre souberam disso e estão ok com isso, mas é aquilo que a gente tinha, que eu já tinha mencionado no início da conversa, né? Às vezes o cara não faz ideia que ele tem essa demanda reprimida de habilidades, de skills de gestão, porque ele não é incentivado nisso na universidade, né? E eu acho que cada vez mais o profissional que trabalha em saúde, ele tem que aderir a um modelo de uma gestão mais colaborativa, mais empreendedora, que compartilhe o conhecimento técnico com as outras áreas, né? E como se não bastasse todo o sacrifício, a disciplina, a dedicação que a formação técnica em saúde exige, quem realmente vai ser bem sucedido nesse mercado deve trabalhar relacionamento, capacidade de geração de empatia. Eu falo para todo mundo que me pergunta, o mais difícil ele já tem, é ter feito medicina, ter feito internato, ter feito 3-4 anos de residência, o mais difícil ele já tem. Eles podem, eles têm condições mais do que suficientes para estar absorvendo conhecimentos de gestão, de liderança, né? Quem tem esse conhecimento jamais vai poder ser médico. Eles não, eles podem abraçar o mundo. Eu acho que o principal, a parte mais difícil eles já fizeram, que foi conseguir ter se formado e ter se especializado como profissional de saúde. Eu acho que esse vai ser o grande pulo do gato, que vai ser a diferença sutil entre quem vai ficar vendo navios e quem vai ser bem sucedido nesse mercado. A gente observa, vou continuar aqui com você, depois, Rafael, mas a gente observa que isso está levando as pessoas a adoecerem, inclusive, né? Acho que o Rafael pode falar isso mais fácil, que ele está lá no front, mas a gente tem aí alguns modismos de palavra, por exemplo, burnout é uma palavra muito utilizada hoje em dia, que foi muito comum nesse período de era médica, o Rafael deve ter visto isso diariamente, porque as pessoas se confrontaram com uma situação não programada, elas não tinham essa característica de suportar essa situação de pressão e foram colocadas sim ou sim sobre elas, e muitas pessoas realmente explodiram, no bom sentido da palavra, usando a palavra do burnout mesmo, entraram em ebulição, né? E aí foram, como você falou, André, há pouco, o volume de pessoas que ou se demitiram, ou saíram por motivos médicos, ou se afastaram, outros mudaram até de carreira, porque perceberam que se tiver a segunda vez, eu não vou, né? Então, Rafael, fale pra gente aí, como é que essa nova turma, esse pessoal mais jovem, eu não quero desqualificar o jovem por causa disso, mas assim, como é que esse pessoal mais jovem está encarando esse impacto? As pessoas mais antigas, na área médica, já passaram por tanta coisa que já tem os seus calos. Mas o pessoal mais jovem que está indo de cara já para o mercado, saindo do formado, terminando uma residência, como
Como é que ele está? Como é que está essa questão dessas soft skills para esse indivíduo? Pô, que boa discussão, né? A gente, claro, do jeito que está o mundo hoje, a gente fica até escolhendo as palavras, né, para falar sobre esse tema. Tu viu aí agora mesmo que fizeste, eu disse, não quero desqualificar ninguém. E às vezes caracterizar, né, acaba sendo, soa como preconceito ou desclassificação, e que não é o caso, né? Simplesmente é, às vezes, a constatação da realidade para enxergar as causas. Mas primeiramente, respondendo sobre o burnout, né, se é esse o melhor termo, não sei, mas que ele existe, né, e está muito presente, é inequívoco. Ele tem muitas facetas, às vezes ele é obviamente através da expressão de ansiedade ou de temas relacionados de depressão, relacionados à saúde mental, claramente, mas muitas vezes ele vem através da somatização, né? Então é aquela pessoa ou funcionário, no caso, que está manifestando dores, né? Dores osteomusculares, infecções recorrentes, cefaleia. Então tem muita coisa psicossomática, orgânica, que advém do ambiente de estresse, né? E mesmo até coisas mais graves, porque o estresse ele aumenta ali uns hormônios específicos que responsabilizam por maior retenção de sal e água, maior aumento de pressão arterial, que levam a crises vasculares agudas, as piores que a gente tem aí, que são o infarto e o AVC, né? Então, é muito verdade que o burnout ele está atacando e fazendo as nossos colaboradores aí na saúde adoecerem. A sinistralidade do nosso plano de saúde dos funcionários é 130%. Então tipo, não é algo que a gente possa, que tem espaço para discussão se existe ou não, né? Agora, a tua pergunta anterior, que converge para essa atual, é muito boa. O que que falta, né? E eu estava escutando os colegas falarem ali, vendo o termo estrutural para mim foi brilhante, porque até na fala do André, eu estou, olha, recorrentemente instigando colegas médicos que tu percebe que tem um viés de liderança, assim, vamos lá, vamos tentar trazer para a gestão. Meu índice de sucesso é praticamente nulo, né? O cara fica um ano, fica dois, mas daqui a pouco ele diz, bah, cara, isso aí não é para mim, me desculpa, obrigado por ter apostado em mim, né? Foi muito legal, mas eu não é isso que eu quero da minha vida, medicina é bom demais, né? A recompensa moral de ver alguém tratado pelas minhas mãos é muito grande, gestão é muito complexo, enxergar o resultado do trabalho não é tão simples. Então, eu não sei o que falta, mas alguma coisa falta, né? E às vezes eu fico pensando se a gente está imerso, né, numa sociedade aí, a gente teve uma geração anterior que passou pela guerra, né, que passou pelas dificuldades econômicas, que passou por ditadura, passou por muita coisa. E a gente tem uma e aí não é que o jovem está assim, a população toda está, né? O cara, às vezes o cara ele nem é tão jovem de idade, mas ele está no mesmo sistema, vamos dizer, que é um sistema que não tolera a frustração e que está atrás da medalha de último lugar. E tem, beleza, tem bastante coisa que eu posso entender que é legal, né? Que, bom, daqui a pouco uma competitividade excessiva pode ser muito ruim. Talvez a gente tenha sido no passado muito hard mesmo, pais muito diligentes, muito rígidos. Tem hoje filhos que acabam tendo internalizados problemas de relacionamento, mas para o business, para o universo capitalista, do capitalismo poder gerar riqueza, tirar mais pessoas da linha da pobreza, a gente precisa ser competitivo, a gente precisa querer entregar, a gente precisa fazer acontecer. E essas duas vertentes, eu sinto que elas estão nesse momento com dificuldade de convergir. Elas estão
numa zona de fricção, né? Ela eventualmente parecendo não falar a mesma língua. E o resultado, eu acho que às vezes aparece dessa forma que a gente está discutindo aí, a gente tentando entender o que que falta. Talvez a gente até crie mecanismos, mas eu acho que o termo estrutural é muito bom. E para um problema estrutural, a gente precisa soluções estruturantes, né? E que passam, talvez, aí por. A gente está vendo na saúde uma amostra do que a sociedade inteira eventualmente está vivendo, né? Sendo assim, daí já muito amplo no raciocínio, mas a tua pergunta e o comentário deles me instiga a entender dessa forma, né? É, nós, o momento é um momento complexo, porque além da gente estar lidando com profissionais, a gente está lidando com profissionais que lidam com a vida. Ou seja, está sobre a demanda profissional deles a vida de pessoas. Então, a escolha não é fácil, né? Mesmo que o indivíduo esteja sob direção de hospital, que ele vá para uma área mais burocrática, mais financeira, está sob a responsabilidade de vidas. Ou seja, é um processo de dificuldade muito grande. É um processo de grande dificuldade. Eu acredito que nós, daqui a pouco, estamos encerrando o nosso tempo. Eu queria dar um minutinho aí para cada um de vocês dar o último recado, e assim a gente pode finalizar esse processo. Começando novamente com você, Fernando. Eu queria agradecer a oportunidade, foi um bate-papo incrível. Para mim, que comecei a empreender no setor da saúde tem um ano, estar ao lado de pessoas de grande experiência e saber é engrandecedor. Então, gostaria de aproveitar o espaço para agradecer o André, o Rafael, o Mário, agradecer a iniciativa FIS. Saio daqui muito mais cheia de conhecimento e preparada também para os desafios que eu vou enfrentar com a minha startup. Obrigado. Legal. Eu também gostaria, fiquei imensamente honrado, lisonjeado de poder ter a honra de conhecer vocês, participar desse painel, aprender. E todos nós, no elo da saúde, independente da atividade, temos enormes desafios e temos como impactar positivamente essa situação no país que precisa muito de pessoas como nós para estar ajudando nesse efeito multiplicador. Então, eu acho que iniciativas como essa só ajudam nessa multiplicação. É um prazer, foi excelente. Espero que tenhamos outras oportunidades pela frente, além desse painel. Também agradeço bastante a oportunidade. Eu acho que foi realmente excelente a gente poder conversar aí. Acho que cumpre um papel interessante, porque quando a gente fala de todos esses desafios aí no setor, fica claro que muitas oportunidades estão escondidas atrás desses desafios, né? Então, que instigue, né? Que essa discussão seja capaz de instigar a curiosidade de quem está fora desse setor e de quem eventualmente enxerga que tem skills para vir para ele, porque a gente vai precisar bastante, né, de capital humano em todas as esferas aí do cuidado e do setor da saúde para seguir se desenvolvendo, porque é um tsunami, né? É um tsunami que vem por aí para fazer esse mercado se ampliar e se qualificar. E o cerne desse desenvolvimento vão ser as pessoas. É, eu vou, porque própria minha parte também fazer o agradecimento pelo convite. Foi um prazer estar aqui com vocês, mediar, moderar, participar, bater papo. Foi bastante descontraído. Acho que a gente trouxe versões diferentes da mesma coisa e a gente pôde trazer para o público, para quem está assistindo, essa visão da dificuldade da ponta, da dificuldade do hospital, da clínica, o que eles enfrentam no dia a dia, como é que a modernidade pode ajudar nesse processo de seleção? Como é que a gente pode trabalhar melhor na formação desse indivíduo? Como é que a gente pode olhar o lado do comportamento desse indivíduo, tratá-lo como um ser diferenciado, respeitar ele e cuidar dele, visto que ele faz isso no dia a dia? Não é um cara que. Não é um profissional que você vai colocar numa área e abandoná-lo, simplesmente se der errado, deu, é um parafuso a menos, mas se der errado aí, a gente está falando de uma vida a menos.
Então, é com muita satisfação que eu estou aqui, com muita satisfação que eu vejo que temos profissionais tão bons na frente dessa batalha aí. E gostaria de agradecer a vocês, me despedir. Peço a todos que também façam as suas despedidas. Muito obrigado, obrigado à FIC pelo convite, a todos que nos, a People, por todos que nos fizeram para estar aqui, aos presentes que nos assistiram. Estamos abertos a dúvidas a posterior. Muito obrigado. Até a próxima oportunidade. Nos vemos num momento mais oportuno. Até mais. Tchau, gente. Um grande abraço. Tchau, tchau.